achei que ia ter uma fornalha aqui para poder pegar mais um amigo, mas não foi possível. Já estou farto de vocês dois. Nossa, o laser não pegou. Que bom. Antes de ir lá pro central, antes que eu me esqueça, vou pegar aqui o flautista. Pegar o flautista que eu deixei pra trás. Bom, eu espero que eu ainda me lembre do local, né? Eu acho que é na outra porta aqui embaixo. Deve ser nessa de baixo. Acho que também não vai ser aqui não. Porra, mano, perdi o bicho de vista. Era por aqui. Se eu estiver muito equivocado. Ah, não, é aqui. Tô do lado errado. Eu acho. Não tenho certeza, mas eu acho que é do outro lado. Vamos ver. Pegar o teletransporte. Podia ter um negócio aqui de cada região do mapa, mostrar a porcentagem, né? E ajudar. De quanto coletou. A fazer o quê? Esse negócio se atrapalha todo. Eu acho que é por aqui mesmo. Exatamente aqui que eu deixei de ir. Pronto, tá coletado. Quando eu enfrentei o boss aqui embaixo, eu vi ele, mas eu esqueci de pegar. Da passagem secreta. Tá registrado. Agora eu vou ali na área central, ver o que é de novo. Eu preciso de 9. Eu tenho 7.
Deixa eu checar cada um, porque eu peguei item novo, né? Vai que. Porra nenhuma. Caleidoscópio infinito. Também tá vendendo? E você, eu comprei quase tudo, né? Tá faltando só o fragmento celeste. Invoca um projeto arqueado que pode ser atingido para que voe horizontalmente. E sem dinheiro? Mas calma aí. Como é que eu vou vender um negócio aqui embaixo? E aí a gente encerra esse mercador. Trocar por 100 de metal. Agora essa magia desse feixe no alto que queima ficou ridículo no mestre. Deixa eu dar uma olhada aqui agora nas novas coisas. Foi esse, né? Ai, cara, que chato. Tem que clicar duas vezes. What the fuck is that? E o fragmento. Aí! Tá comprado, né? Esse aqui é o cara da outra carne. Não sei se ele tem que alimentar, se tem que alimentar ele também. Deixa eu dar uma olhada só por precaução. Aquele rastejante ainda pra mim ainda é o melhor. Tô com cheio de carne, né? Vai que o outro é só pra inseto, mano. Pelo menos mais 5 pra ele, só pra ver quanto para. Eu vim fazer aqui. O que deu certo? Sacrificar. Segurar isso aí para poder dar pro cara lá, né, no mercador. Ele expandiu o negócio. Deixa eu ver o que que eu vou fazer. Teve um negócio aqui que não se conectou, né? Depois eu vou ver o negócio da lanterna. Aqui que faltou, né? Cara, eu já tô no caminho, né? Vou direto. Já tô no caminho. Ver se eu acho as lanternas daquele puzzle lá. Cara, que podia ter deixado marcado, né? Onde era. Marquei. Vou dar uma varredura aqui, ver se eu acho. Esse aqui. Também não toda hora, né? Pera aí. Aqui o ciclo tem volta, então eu vou por cima para ver se eu acho essas tais lanternas. Se eu não achar, fodeu.
realmente te acertar com os ataques carregados. Chato, hein? Chato e rápido. Bom, infelizmente eu tenho que olhar tudo, né? Porque eu não sei. Eu não sei onde tá esse negócio. Aí é foda. Não sei se é lá no entorno. Aqui não tem nada, mano. Tô começando a me irritar. Tem que ser por aqui por baixo, ó. Tem um caminho aqui. Deve ser. Acho que não tem nada aqui por cima, não. Mas eu pego o elevador ali. Espero, né, que seja ali no entorno. Tem área para explorar, né? Então enquanto eu tiver. Opa! Aqui eu já vim, né? É. Beleza, vamos tentar. Aqui já é o local, né? Deixa eu ver. Né? Acho que aqui já é o local. Eu me confundi. Afifado com isso aqui, cara. O que eu tô fazendo aqui não. Tem que lugar. Ué, duas? Tá bom. Então no caso agora se eu for mover. E duas.
Tem que achar essa lanterna. E bom que se eu acionei, eu não faço a mínima ideia o que foi. Como tem mais uma área aqui, nesse pedaço aqui que ainda não explorei, possa ser que seja ali a última, né? Tem um negócio de pra aumentar meu dano. Apareceu no mapa. Ah, garoto. Por isso que o negócio aqui tá tão enrolado. Vamos achá-lo. Como é que a gente vai achar? Mistério. Mistérios da meia-noite. Opa! Será que é dessas luzes aí que eu... que se trata? Desenvolvimento intrigante, certamente uma aberração, mas de que natureza? Se utiliza meus espelhos, mas falha entender seu conceito básico. Meu escritório ainda está nas profundezas dos salões do palácio, você pode me controlar. É, mas eu ainda não posso no seu escritório, porque acredito que seja a última coisa pra desvendar. Deve ser isso não, porque aqui já tem muitas luzes, mais de duas. Ah, não acredito que ainda tinha coisa aqui sem explorar. Coisa cara assim, não sei aonde. Vou parar aqui só de. Se for aquela última lâmpadazinha, né? Vai iluminar todo o ambiente. Vou voltar lá de novo só por curiosidade. Show. O que eu marquei aí? Caveira? Da ver caveira? Esse é o negócio da lanterna. Esse eu já bati. Então deve ser por aqui.
umas áreas aqui que tá bem apagada, aí me foi. Ah, não é só tudo nessa sala não, pelo visto. Não tava ali. Eu só vim pro lado aqui pra ver se é isso mesmo que eu tô imaginando. Se em outros locais também tem daquela lanterna. Eu vou marcar. Marquei um, né? Tem coisa. Anotação. Logo aqui. Eu não achei nada. Tinha mais uma área dessa escura por aqui, não sei aonde. Esse lugar aqui tá me deixando meio bolado já. Vejo nada relacionado a essa lanterna, bicho. Achei uma. Já bati, né? Dá uma olhada lá de novo. É flautista. Nada que me ilumine, né? Tempo de canalização.
Estranho mesmo esse local. Qual foi? O que ela foi fazer ali? Eita porra, agora a luz ficou lá mesmo. Só não era isso. Apesar de eu ter achado isso aí que eu não tinha achado, não era isso que eu queria. Foi bom. Cara, vou lá de novo. Teimoso. Lá de novo. Merda. Tá outra, irmão. Não tem nada pra quebrar aqui. Podem. Tá foda pra achar esse bagulho. Não sei que eu procure essa porra depois em off. É o que vai acabar acontecendo. Me zoando legal. Pois é, né? Aquele mais eu já sei onde ficou. Eu peguei e tava aqui. Bem,
Beleza, eu vou salvar e vou procurar em off. Vai ficar melhor, porque eu vou ficar perdido assim, né?